Pessoal, faz 1 milhão de anos que a gente não faz um unboxing, né? Fiquei prometendo que ia fazer outras, então tem um aqui grande. Esse é um unboxing da Rica, sempre é um exagero, né? Isso aqui é uma coleção, hein? Tive que ir 2 vezes na casa da pessoa porque teve uma dificuldade de desapego esse cliente nosso aqui. Mas é tudo Disney e Turma da Mônica. Principalmente Disney, né? Não foi muito simples, porque esse aqui é um caso onde é um cliente que ele é leitor. Ele não é colecionador. Era uma pessoa que gostava muito de Disney. Eu conversei bastante com ele. É um senhor já com 65 anos, acho, 60, 65 anos de idade. Fã, gostava, comprava toda semana na banca, lia, mas não se autodenominava colecionador. Então, você vê pela organização, inclusive, que é muito mais uma organização pela sequência que ele comprava do que por títulos, ou tinha um critério de guardar sequências numéricas. Não, não tem essa preocupação. Então é bem diferente. Os bis, eles estão um pouco mais gastos, né? Mas gastos de ler, assim. Não é alguém que comprava, guardava na prateleira porque queria ter. Então é engraçado. Parece que às vezes a gente acaba comprando muito coleções de colecionadores. Tem muita coisa que nunca foi aberta, nunca foi lida e tal. E aqui é uma coleção grande, se vê que a pessoa leu mesmo, assim, gostava, era uma diversão, de fato, sabe? E acumulou um volume considerável, né? Basicamente só Disney. Então tem alguns anos aqui de coleção. Ele precisava de espaço, mudou de apartamento, um apartamento menor. Então tava lá num storage isso aqui. Então ele ficou com dó de ficar guardando meio sem razão, né? Não ia ficar mais lendo, voltando naquilo. Eu sugeri para ele que ele guardasse algumas revistas que fossem mais importantes, que ele gostava de reler. Né? E acho que isso é legal de ter, né? Conservar, não precisa conservar tudo, né? Tudo bem, leu, se divertiu. Quais foram as revistas que realmente foram importantes que eventualmente você vá ler? Ele fez essa triagem, guardou algumas coisas, o resto ele passou para frente, né? Então, eu vou mostrar aqui rapidamente algumas coisas, né? Tá vendo? Ele guardava assim, é meio bagunçado, né? Pega uma pilha aqui, tem tudo. Tem desde a Mini, as edições mais recentes aqui, ó. É, tudo. Tá em bom estado, mas tá vendo? Tem uns amassadinhos. Você vê que foi lido, né? Não, não é alguém que só guardou. Até coisas mais antigas aqui, ó. Essa edição do Piadas do Pato Donald, né? Tá vendo? Já tá mais rasurado, mais amassado, né? Ele já fez mais de uma mudança. Compensação, tem coisas que estão em ótimo estado aqui, ó. Essa aqui tá com brilho ainda, capa, tá excelente. Essa edição de luxo aqui é bem legal. Que mais que ele tem aqui? Deixa eu ver. Eu vi na casa dele, assim, muito por alto. A gente abriu algumas caixas, ele tinha me mandado uma lista, né? Então eu fui ver como é que tá o estado de conservação. E pelo fato dele ser um leitor, não colecionador, então a variância em relação ao estado de conservação da coleção dele é maior. Então vocês vão ver que tem coisas que estão em muito bom estado e outras que estão sofríveis. Essa aqui, por exemplo, é uma que a gente descarta, infelizmente, não tem condições de venda, né? Ela está com durex, ela está bem amassada, surrada, com data escrita em cima, né? E não é uma edição rara, tá? Então tudo isso aí faz com que a gente tenha que eliminar da venda, tá? Vai para uma caixa de doação que a gente faz aí. Vocês já sabem dessa história da doação, né? Tá? Ó, esse aqui já tá em bom estado. Tá certo? Então tem muita essa diferença assim na coleção dele. Ó, ótimo. Excelente estado. Beleza? De repente tem um que tem algo escrito na capa, tá vendo? Essa aqui é uma coleção que a gente tem uma perda aí estimada entre uns 25 a 30% de toda essa coleção aqui vai ter que ser retirada. Não dá para salvar. Então, ó, que legal. Tem uma sequência de Pateta aqui, ó. A primeira série, tá vendo? Do Pateta. Ó, já tem bem novo. Você viu? Isso aqui é do jeito que ele guardou.
alguém que lia, simplesmente. Ó, comprava eventualmente repetido, não sabia que já tinha, né? Comprava de novo, tá vendo? Você vai conversar com ele, ele conta as histórias. Onde é que ele comprou, de quem que ele ganhou, se tinha assinaturas. Não gostava de assinar, gostava de ir na banca comprar, sabe? Uma espécie de extinção. Não tem mais banca pra comprar, né? Deixa eu abrir uma outra caixa aqui pra ver. Essa aqui, por exemplo, ó, tá... Já dei, dando uma olhada. Essa aqui tá sofrível. Ó, dá uma olhada aqui. Você tem as edições branquinhas mais recentes, as bem mais amareladas, né? Que já tem uma certa idade. Amarelamento do papel não é problema, tá? Isso aqui é inevitável. Pra você manter isso em estado original é quase impossível. Mas não é algo que compromete valores, preços, nada disso, tá? É diferente de um caso desse aqui, sabe? A capa tá, parece que tá suja, tá vendo? Já tá dobradinho aqui começou a quebrar um pouco. Ainda dá para comercializar, tá? Mas já não está naquele estado de banca que o pessoal adora, né? Tá? Mas ainda serve para comercialização. Esse design especial aqui é terrível, né? Quando aparece em bom estado, pegue, porque é difícil. Mesmo os colecionadores cuidadosos têm dificuldade de manter isso aqui em bom estado. É, ele era uma edição, né, com colada e com essa lombada grossa aqui e uma cola ruim, tá? Então, meu, quebrava fácil isso aqui, rasgava fácil, só de ler. Isso aqui eu lia quando eu era criança, tá? Isso aqui era da minha infância. É. Eu li isso aqui, só de abrir aqui, ele quebrava aqui no meio, tá? Rasgava, e já daí rasgava essa lateral. Terrível essa edição aqui. Foi feita para não durar, tá certo? Então, isso é interessante, porque essa aqui provavelmente vai ser uma série que vai ficando rara mais rapidamente do que um Tio Patinhas do numeração número 500, por exemplo. Que é muito mais antiga do que essa aqui. Porque a numeração do Tio Patinhas número 500 é uma edição parecida com essa, é muito mais antiga que isso aqui, né? Mas é uma lombada fininha, assim, grampeada, tá? Ela é mais fácil de conservar, dura mais, tá vendo? Não tem o que rasgar aqui. O que pode acontecer é um grampo ficar enferrujado e estragar um pouco, né? Mas ela é mais durável do que isso aqui. Então, com o passar dos anos, isso aqui vai ficando cada vez mais escasso. E isso aqui vai se conservando. Por uma característica do papel, você vê? Não tem nada a ver com a idade, né? Isso aqui é mais novo do que isso aqui. E isso aqui vai ficar mais raro antes do que isso aqui. Porque eles fizeram com papel ruim, uma encadernação ruim, tá certo? E não dura. De vez em quando tem umas coisas que parece que ele comprou para testar, ver o que era, né? Tem alguma coisa de Turma da Mônica, pouco, nessa coleção. Tem uns riquinhos. Mas você vê que são coisas que estão meio perdidas na coleção, assim, né? Eu acho que ele comprou para ver, ou ganhou de alguém, né? E queria ler e ver que bicho era, tá? Mas não era um fã, né? Não é porque riquinho, saiu pouco aqui no Brasil, não é, né? Pouco. Número 150. Mas em relação a o que se publicou de Disney, assim, é bem pouca coisa, né? Ó, tem mais uma caixa aqui desse mesmo cliente. São, sei lá, duas dúzias de caixas dessas aqui. Tá vendo? Material sem capa. É isso que eu tava falando, tá vendo? 25, 30% dessa coleção aqui vai pro descarte. Isso aqui nem doar dá, né? Se bem que isso aqui dá pra fazer aqueles... O pessoal faz e colar em porta, né? Faz uns trabalhos assim. Até dá pra fazer. Tá? Mas, ó, tá vendo? Rasurado. Essa aqui sem chance. Tem que tirar fora. Pena, né? Eu talvez tenha comprado quando era criança isso aqui, ó. Não tinha muito preocupado, né? De guardar... Para que um dia vai valorizar, eu vou vender, vou colecionar. Não, quem não? Moleque quer ler, quer. Gostei, joga lá no canto, entendeu? Embaixo da cama, pronto. Sabe? Não tinha essa neurose, né, de colecionar, guardar, colocar no plástico, né?
era gibi baratinho, né? Então dava para fazer experimentações. De vez em quando, com o tempo, aquilo lá se transformava numa coleção. É isso aqui, né? Mas esse aqui é um cliente que não se preocupou em organizar, ver o que estava em bom estado ou mal e começar a substituir, que é o que daí o colecionador mais profissional faz, né? Ele pegaria essa sequência aqui que ele tem do Pato Donald, colocaria em ordem, né? Aí vê, ah, não, esse aqui é um que eu perdi a capa, então vou descartar, né? Aí faz uma outra relação, dizendo que esse 1534 está em mau estado. Ele não joga fora nem nada, conserva, mas se ele encontrar um em melhor estado, vai substituindo. Mesma coisa esse aqui. É assim que você forma uma coleção, né? Se começar do zero, né, e querer fazer coleções antigas com tudo em perfeito estado, ou você vai gastar uma fortuna, e vai demorar muito. Então, o que acontece é isso. Você vai comprando em estados de conservações variados, né? Você mantém algum nível de corte, assim, que você não entra na sua coleção, mas vai comprando, né? E à medida que você vai conseguindo substituir os exemplares que não estão em muito bom estado, você vai fazendo. Às vezes surge a oportunidade de você comprar baratinho, né? Num Black Friday da Rica, por exemplo. Você compra alguma coisa mais baratinha e substitui aqueles que você já tem, mas que não estão em bom estado, tá? Mas tem muita coisa legal. Tem alguma coisa que vai ter que sair fora, tá vendo? Aqui provavelmente tinha alguma coisa grudada, né? Vinha alguns brindes aqui colados nas capas dessas revistas. Isso aí era uma... O pessoal ficava louco, mas estragava a revista, né? Ó, aqui, mesma coisa, tá vendo? No mesmo lugar. Alguma fichinha, algum adesivo que você tirava fora e a hora que tira, rasga, né? Mais um elemento para transformar em raridade, né? Alguém que cuidou para tirar esse adesivo, esse brinde que vinha sem estragar a revista, aí esse número hoje é raro, né? Tá certo. Mas ó, o estado lamentável que tá esse aqui, ó. Rasgado, meu. Tá. Triste, né, meu? Mas, enfim. Tá, daí, ó, de repente aparece um que tá bom. Tá legal. Isso aqui é trabalho da nossa equipe aí depois. Pegar um por um dessa coleção, separa tudo. Tira tudo que não está em bom estado e só deixa o que está em estado legal aqui no acervo. O que acontece às vezes é que não dá para olhar página por página. Isso não tem como. Olha o volume. Isso aqui é uma coleção só e nem foi uma das grandes que a gente comprou. Pode, eventualmente, no meio lá, um gibi desses aqui ainda, a criança vai lá e recorta o quadradinho, né? Ou ela vai e resolve pintar, né? Bom, para colecionador já não serve, tá? Mas pode passar batido pela gente. Não olha página por página, não tem como fazer isso, né? Nesse caso, se você comprar uma revista dessa, reclame, a gente troca e pronto, tá bom? Curtiram? Gostaram? É uma coleção diferente de Disney, né? Volumosa e eclética, vamos dizer assim, em termos de estado de conservação. Se vocês gostaram, dá um like aí, dá um comentário. É o jeito que eu vou saber se vocês estão gostando desse tipo de vídeo para fazer outros, beleza? Senão a gente encerra e para por aqui mesmo. Brincadeira, falou, abraço.